Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal Croco Quiz. Aqui você vai testar seu conhecimento sobre vários assuntos importantes. Divertido, instrutivo, interessante, empolgante. Se você é novo por aqui, não deixe de curtir, comentar e compartilhar. Divirta-se! Hoje vamos trabalhar com figuras geométricas, não planas. Vamos lá? Que figura geométrica é essa? Se sabe, diga aí! Acertou! Se disse, prisma triangular. Que figura geométrica é essa? Vamos lá? Se sabe, diga aí! Isso mesmo, acertou. É um prisma octogonal. Que figura geométrica é essa? Se sabe, diga aí. Isso mesmo, acertou. É um cubo. Que figura geométrica é essa? Se sabe, diga aí. Isso mesmo, acertou. É um paralelepípedo. Que figura geométrica é essa? Se sabe, diga aí. Isso mesmo, acertou. É um octaedro. Você sabe que figura geométrica é essa? Que figura geométrica é essa? Acertou, se disse. Icosaedro. Que figura geométrica é essa? Você sabe que figura geométrica é essa? Acertou, se disse. Dodecaedro. Que figura geométrica é essa? Você sabe que figura geométrica é essa? Acertou, se disse. Esfera. Que figura geométrica é essa? Você sabe que figura geométrica é essa? Acertou, se disse. Pirâmide octogonal. Você sabe que figura geométrica é essa? Que figura geométrica é essa? Acertou, se disse. Prisma pentagonal. Você sabe que figura geométrica é essa? Que figura geométrica é essa? Acertou, se disse. Pirâmide pentagonal. Que figura geométrica é essa? Você sabe que figura geométrica é essa? Isso mesmo, acertou. É um tronco de pirâmide. Você sabe que figura geométrica é essa? Que figura geométrica é essa? Isso mesmo, acertou. É um tetraedro. Você sabe que figura geométrica é essa? Que figura geométrica é essa?
Isso mesmo, acertou. É um... Conan. Você sabe que figura geométrica é essa? Que figura geométrica é essa? Isso mesmo, acertou. É um... Cylindro. Muito obrigada, pessoal, por terem assistido. Se gostaram, não deixe de curtir, comentar e compartilhar. Voltem sempre!